Pessoal, a partir de agora todos os comentários são retidos para análise. Por quê? O número de comentários idiotas é muito grande. Tá passando aqui no canal muitas pessoas estúpidas. Muita gente estúpida pra caralho, sabe? Passando aqui no canal. Então agora todos os comentários são retidos. Eu não quero desativar o campo de comentários, porque a filosofia incentiva o diálogo, né? Incentiva que a gente possa dialogar para a gente chegar em uma conclusão e de repente, assim, a sua visão pode ser um feedback para mim criar outros vídeos. Interessante que no começo do canal eu tinha muitos feedbacks desse tipo, mesmo postando vídeos sobre questionamentos sobre a existência de Deus ou sobre política. Eu percebia que esses comentaristas, eles faziam muitos feedbacks que me davam ideias para vídeos. Eu fico pensando, será que esse povo saiu do canal? Se esse povo antigo saiu do canal, eu vou ficar muito triste com isso. Essa nova galera que tá aqui no canal é uma galera estúpida pra caralho, meu irmão. E eu peço gentilmente que vocês vá embora daqui, vaza. Por que que você tá falando isso, cara? Porque vocês não estão acrescentando em nada. Agora mesmo eu vi um comentário, o cara fez um comentário tão ridículo, mano, que eu bloqueei ele, sabe? Eu fico pensando, caramba, cadê aquela galera antiga que fazia uns comentários inteligentes? Até nos vídeos, cara, religiosos, nos vídeos religiosos, eles faziam esse tipo de comentário, sabe? Então, a minha esperança é essa. Eu ia parar de produzir vídeos aqui, só que eu trabalho no YouTube já tem uns 5 anos. Eu faço vídeos aqui, eu tenho outros canais. Meu primeiro canal aqui no YouTube foi um canal de citação, que ele falava sobre filosofia também. Eu tenho outros canais. Eu tenho canais aí que tem vídeos com mais de 6 milhões de visualizações. Eu vou dar uma chance para o YouTube. Vou dar uma chance para ele porque eu acredito na plataforma do YouTube. Eu acredito na plataforma. Eu acredito que o YouTube vai recomendar os meus vídeos para uma nova galera. E eu espero que essa galera seja uma galera mais inteligente. E mais assim, que esteja dispostos a aprender mais sobre filosofia e façam mais comentários inteligentes. Essa é a minha esperança, meu amigo. Porque senão eu ia parar de produzir vídeos aqui. Porque aqui o canal Minha Longa História Curta, eu passo mais raiva do que me dá dinheiro. Esse canal, ele não me dá dinheiro. Mas não significa que eu não ganhe dinheiro lá na frente com ele. Isso aconteceu comigo em outro canal. Eu tenho um canal que ele tava sem visualizações, tinha poucos comentários, só que era alguns comentários, né? Eu fiquei, acho que uns 8 meses sem postar vídeos lá. Eu fui dar uma olhada lá no canal agora, tem um vídeo que está se aproximando de 1 milhão. 1 milhão de visualizações o vídeo está se aproximando nesse canal, e os outros vídeos estão tudo viralizado. Eu fiquei pensando, caramba, velho, na época eu tava agoniado para que esses vídeos viralizassem logo. E interessante que eles estão viralizando agora. Eles foram viralizar depois de mais de 1 ano. Então eu pensei, rapaz, eu vou dar uma chance pro YouTube. Vamos ver, de repente ele recomenda esses meus vídeos para outras pessoas. E interessante que esse outro canal que eu tenho, ele não é de filosofia, é outro nicho. Interessante que esse canal, ele foi viralizar depois de 1 ano, mais de 1 ano. E ele tá lá, viralizado. E eu, inclusive, eu vou começar a postar mais vídeos lá agora de novo, né? A frequência de vídeos lá vai voltar, porque está surgindo muitos comentários nele, as pessoas pedindo novos vídeos. A minha esperança é que isso aconteça aqui no canal Minha Longa História Curta. Eu acredito que isso pode acontecer. Eu acredito na capacidade do meu vídeo, que é um vídeo muito bom. Na verdade, é um vídeo extraordinário. Os vídeos do canal Minha Longa História Curta são vídeos extraordinários. Todas as pessoas que copiaram o meu conteúdo, que copia, que pega o meu vídeo, viraliza aí, cara. Então é aquela coisa. O negócio é tocou, virou ouro, meu amigo. Então acredito no meu conteúdo. Todas as páginas que copiaram meu conteúdo. Agora mesmo acabei de ver um perfil no TikTok, o cara pegou o meu áudio, sem minha permissão, e o meu texto. E fez um vídeo lá, tá lá, viralizado o vídeo do cara. Eu fui lá e mandei uma mensagem para ele, né, para ele tirar o vídeo.
Vamos ver o que vai acontecer. Então, percebe que o meu conteúdo ele é extraordinário. Então, eu vou acreditar no meu conteúdo aqui na plataforma. Eu não quero desativar os comentários. Então, todos os comentários, a partir de agora, estão retidos para análise. Dependendo do seu comentário, ele vai ser excluído. E você também. Beleza?